galera, beleza? Aqui quem está falando é Atalho Game 101, galera. E hoje, galera, eu vou estar trazendo pra vocês um vídeo de Skywars, galera, beleza? Olha que tanta gente, galera, que está aqui só para assistir no vídeo, galera. É muita gente, velho. Então é isso, galera. Se quer no canal, inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação e deixa aquele like, galera, beleza? Lembrando, o IP do servidor vai ter se encontrando na descrição do vídeo. Quem ainda não tem esse IP aí, galera. E o meu Minecraft vai ter na descrição do vídeo para vocês estar baixando também, beleza? Para estar jogando aí junto comigo. Então é isso. Sem perder de tempo, então vamos embora pro vídeo. Galera, a gente tá na partida Tron aqui, galera. Primeira partida nossa que tão, beleza? Sempre eu vou gravar, galera. Eu entro no mais 5 partidas aí pra ver se é invencibilidade, beleza? Então, eu acho que é invencibilidade, galera, porque eu fico explorando toda hora a invencibilidade, beleza? Vamos tá pegando aqui, então, kit, os ovinhos. E é daqui, galera. Pegar mais coisas que estão aqui, ó. Não tô precisando de negócio, não, mas tá bom, né? Eu acho que eu preciso assim, eu preciso que eu estou aqui, né, galera? Então, vamos pegar ele aqui logo. Ah, não, ele sabe sim, velho, ó. Ele sabe sim, galera. Pra você que não sabe, velho. Ah, não, ó. Ah, brincadeira com a minha cara, galera. Tá brincando com a minha cara, né? Tá brincando com a minha cara. É, galera, ele não espirra, galera. Sim, tá vendo, galera? Aí, ó, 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 ó. Assim não dá, galera. Tô feio disso, galera. Tô feio. Aí, ó, ah. Galera, não dá, galera. Assim não vai dar, velho. Tá meio que nem lugar, velho. Aí, o cara fica assim, tá meio que lugar. Agora eu quero ver, velho. Tá aí. Ah. Galera, cara, só pegar também. Cara, só tá caindo, hein? Ah, galera, é fraco, velho. Opa, que... Cara, só pegar essa galera, é fraco pra caramba. Ô, bota, para, velho. Cara, só pegar essa galera, demônio. Ô, demônio. Esse cara é um demônio, galera. Ele é um demônio, parece que roubou o capeta. Agora eu paro, agora eu quero ir, velho, que tá falando aí. Agora eu quero ir. Ô, opa. Agora eu pego. Agora eu peguei. Agora é pampa, ó, feia. Pronto, morreu, tchau. Capeta. Vai pro Void. Pronto, galera, ganhei esse partido aqui, demorei, foi tensa. Mas aquele capeta aí fica atacando flecha na gente. Fica ruim pra caramba, né? Mas matei, então vamos pra próxima partida. Galera, eu entrei no meu patrão aqui, galera. Como é que os caras não ficam de flecha? Porque aquelas otário, bosta, fica de flecha. É o que flecha fica ruim pra caramba, galera. Olha lá, ó. Estão tacando flecha na gente aqui, velho, que não presta. É um sem vergonha do nada, galera. Ele fica atacando flecha na gente, fez fazer outra coisa, mas bom. Não, galera, esse não flecha pra nada. Fica atacando flecha na gente, velho. Eu tô cansado, diga, eu tô saco seco com eles. Tem um cara ali, velho, ó. Tá, ele fica brincando de cangate, pula-pula, velho. Quer ficar pula-pula. Ele quer brincar, ele quer brincar. É o MRG com os MRG que eu fiz. É de um bloco, galera. Fiz MRG de um bloco aqui, velho. Acabei de fazer esse lindo MRG de um bloco. Tem um cangaro aqui, velho. Tem um cangaro aqui, velho. Tão bem. Alegria de um pobre dura pouco, né? Tem, ó, cangaro. Nossa, velho. Eu não gosto de cangaro, galera. Eu não gosto daquele cangaro capeta. Ô, cangaro. Cangaro do demônio, galera. Eu não gosto daqueles cangaros de demônio, porque é um demônio do caramba. Então, vamos pra próxima partida, né, galera? Galera, eu entrei no mapa folha aqui, galera. Beleza. Eu acabei de fazer uma heresia lá no mapatron, né, galera? Mas não durou muito tempo, né? Porque o cara tá de... Esqueci o nome, velho. Qual que é o nome mesmo? De cangaro, galera. Os caras fica de cangaro aí e fica meio ruim, galera, pra gente que tá ganhando, né? Porque cangaro ninguém ganha, né, galera? Porque é difícil...
Aham, APC16, CH, pode acreditar. Vixe. Muita treta. É muita treta, viver num lugar onde ninguém te respeita. Onde a polícia rola e deita em cima dos humildes. Ela espanca uma pá de cidadão de bem. Ela pega o menor e joga ele na Febem. É muita treta, o presidente, traidor que a gente tem. Que se vendeu ao opressor por um baixo preço. Traidor que deixa o inimigo levar a riqueza do seu próprio berço. Graças a ele o gringo vem aqui e monta empresa. Escraviza a mão de obra. Meu povo fica com o pior, fica com as sobras. É muita treta, vira paz cada vez mais distante. Ouvir tiros e saber que são meus manos se afogando no próprio sangue. Sou, não volta mais. Caraca, galera, acabei de matar um cara com pura diamante. Não, é espada de diamante, né, galera? Matei um cara com espada de diamante. Então lá, velho, beleza. Nem precisei matar ele, porque ele já morreu sozinho, né? Não sei o quê. Então, galera, vamos lá pro meio, velho. Tá matando aquele cara ali, ó. Beleza. Acabei de ganhar a partida no mapa folha aqui. É, galera, acabei de ganhar a partida no mapa folha. Mas foi bem tenso, galera. Foi pouco tenso, porque vocês podem estar vendo que eles fizeram comigo, né? Então vamos pra última partida. Galera, entrei na última partida, partida uma patrão, galera. Isso mesmo. Entrei na partida uma patrão. Eu acho que eu vou perder galera. Porque tem um montão de cara aí que está usando cangaro, velho. O cara que vem depois brilha, né, galera? Cangaro é para o spray. É o spray pra pegar o que quiser. Deixa eu parar, VIP não. Descangar para o spray, galera. Tá irritando pra caramba essa vida. Mas não tem problema, né? Vou estar pegando aqui, galera. Vou estar equipando bem aqui, ó. Mas tá bom, né? Vamos tá pegando, ó. Opa, ele acabou de matar um ali, galera. Ó, carinha. Ó, mata, velho. Mata. Galera, nossa, velho. Ó, mata aí, galera. Porque esse parece que vai ser mancado pra ele, velho. Vai ser mancado. Bora. Ele quer ficar assim, galera. Ó, não vai parar. Ele não vai parar, galera. Ele não vai parar, tá descansando, não vai parar. Eu sei disso que não vai parar, eu sei disso. É, tem um cara aqui, ó. Acabei de ver, mas tá meio forte, será? Não tá forte, não. Ele não tá muito forte, não, velho. Eu acho que dá pra matar na bolsa, velho. Vamos ver aqui. Acho que dá pra matar aqui, velho, será? Ele tá correndo, ele tá com pouco vida, galera. Quando ele corre, tá com pouca vida aqui, toma, mata aqui logo, velho. Cara, fica parado, por favor, cara. Você sabe pra caramba, sabia? Pessoal, olha essa foto. Como que eu sou muito burro mesmo, velho. Você sabe, fica parado, porque tu é saco. Galera, eu sou burro. Eu sou burro, galera. Eu sou burro pra caramba, galera. Nossa, galera, como é que sou besta, velho. Eu vim correndo de lá, vim correndo. Quando fui pra lá, ele subiu a ponte. Mas eu bati a minha cara aqui, minha cara tonta. Até afundou para dentro e eu caí para baixo, galera. Mas é vida, né? É vida, é assim mesmo, né, galera? Acontece pra... Galera, o vídeo vai ter sendo este. Você pode estar vendo que foi bem difícil estar ganhando aqui, galera. Porque tem um cara que fica de campo, né, galera? Quem tem que clicar fica de alqueiro, né? Arqueiro. E tem outro cara que usa cangaro, galera, que tá uma porcaria também, beleza? Então é isto, galera. Eu fiz um marizê aí lá no Mapatron, acabei fazendo uma marizê na cagada. Não sei como é que eu fiz, mas eu fiz, galera. Então é isto. Quem é novo no canal, inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação, deixa aquele like, galera. Beleza? O IP desse servidor vai ter se encontrando lá na descrição do vídeo. Quem ainda não tem esse IP aqui, beleza? Pra estar vindo aqui jogar comigo, ó. Então é isto e foi. Tchau.